Tá tudo certo hoje à noite. A dona da companhia se arrisca. Sabe que a dona marcou o encontro dela com o prefeito essa noite pro caminhão? Ana Raio busca um aliado. Você quer ser cowboy? Você é louca? Ninguém vai saber disso. Eu quero concorrer porque eu sei que eu tenho chance. Mas vai ser difícil manter o disfarce. E aí, tudo bem, Ana? Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT. Hoje. Tá tudo certo hoje à noite. A dona da companhia se arrisca. Sabe que a dona marcou o encontro dela com o prefeito essa noite no caminhão? Ana Raio e Zé Trovão. Hoje, 10h15 da noite, no SBT.